conseguir escapar do labirinto de Lego gigante, vence. A produção do canal demorou aproximadamente 48 horas pra remover todos os móveis da sala da minha mãe, pra construir literalmente o maior labirinto de Lego de todos os tempos. Eu e mais 3 participantes teremos que desvendar os mistérios desse labirinto e fugir dele no menor tempo possível. No percurso, a produção colocou várias caixas enigmáticas, que podem ter coisas boas, coisas ruins ou peças de um quebra-cabeça. Mas não será tão fácil. O quebra-cabeça é feito de 3 peças e o tempo só vai parar quando o quebra-cabeça também for montado. O primeiro participante do labirinto vai ser o Biel. Você tá preparado, Biel? Não. E o Biel vai ter que fazer todo o percurso agachado. Se ele levantar, ele tá eliminado. 3, 2, 1, valendo! Então vamos lá, galera. Nossa, o negócio aqui é um espaço muito, muito grande, mas ao mesmo tempo muito apertado, porque eu tenho 2 metros de altura, então fica difícil de andar aqui. Pra poder achar essa saída vai ser complicado. Eu vou tentar entrar, acho que aqui deve ser a saída. Deixa eu dar uma olhadinha. Nossa, tá muito difícil aqui andar, galera. Ó, achei uma caixa! Pronto. Deixa eu abrir ela aqui. Tem uma interrogação. Deixa eu dar uma olhadinha o que tem aqui dentro. Tem um papel. Chuva de blocos de montar. Ai, pode... Tava molhado. Ah, não acredito, gente. Olha o que aconteceu comigo. Deixa eu dar uma olhadinha nesse lado de cá. Tem uma outra caixa. Que maravilha. Deixa eu ver essa caixa. Tem uma outra interrogação. Vamos abrir aqui. Vem uma água. Bem que eu tava precisando me hidratar. Que coisa boa. Primeira vez que eu me dou bem nesse canal, não sou com uma trollagem. Vamos continuar andando aqui. Eu voltei pro início. Ah, não é possível. Eu acho que vou tentar passar por aqui. Talvez aqui tenha alguma coisa. Olha, tem uma outra caixa. E agora eu vou pegar essa caixa? Eu não caibo aqui dentro. Outra interrogação. Vamos ver o que tem dentro dessa caixa. Me dei bem de novo. Um chocolate. Bora, Biel. Tá perdido? Perdido não. Eu tô muito agradecido. Isso sim. Meu joelho tá doendo bastante por causa dos blocos de montar. Mas tem 2 caminhos aqui. Qual o lado que eu vou? Eu acho que vou naquele. Tem outra caixa. Será que agora vem um salgadinho? Que isso? Oh, eu achei uma peça do Enigma. É a cabeça do Enaldinho. Isso daqui vai ser bem útil. Vamos continuar passando. Eu tô ficando bem cansado, eu confesso pra vocês, galera. A minha vontade era derrubar tudo e atravessar isso aqui o mais rápido possível. E eu cheguei em uma outra curva aqui, galera. Pode ser que tenha coisa pra cá. Tem um buraquinho aqui. E pra lá, e pra cá. Tô ficando perdido, confesso pra vocês. Mas olha, tem uma outra caixa. Meu Deus, será que é mais um Enigma? Se for mais um Enigma, eu vou ficar muito feliz, galera. Mais um Enigma. É a boca do Enaldinho. Falta só um. Quer dizer, eu acho que só falta um. Então bora, que o tempo tá correndo, Biel. Tá bom, Thiago, não precisa ficar me lembrando disso. Deixa eu pegar essa caixa, vamos abrir ela. Olha, mais um. Deixa eu ver se todos encaixam. Eu completei o enigma do Enaldinho. Agora eu preciso achar a saída o mais rápido possível. Já achei. A chegada é bem ali. Vamos, galera, eu sei que eu consigo. Força de vontade, torçam por mim. A chegada, eu consegui. Beleza, eu consegui completar nossa prova bem tranquilamente. Quanto tempo que eu fiz, Thiago? 8 minutos e 1 segundo. Ah, tá bom, eu acho que meus desafiantes não vão conseguir passar disso. Tô interrompendo o vídeo pra falar que o código secreto desse vídeo é esse aí. E agora é a vez do Luizinho. Tá preparado, Luiz? Acho que sim. 3, 2, 1, valendo! A minha estratégia vai ser percorrer a maior área em menos tempo. Eu tô com um pouco de medo de me perder nesse labirinto, mas bora correr por todas essas áreas. Bom, vamos ver o que tem aqui. Olha só esse caminho aqui e... fechado. Acho que eu tenho que voltar. Vamos ver aqui. Ah, já encontrei uma caixa. Aqui ela. Vamos ver o que tá escrito dentro dela. Jato de água? Que é isso, mano? Acho melhor eu sair daqui. Toma! Que isso? Jato de água! A água dele tá batendo aqui e tá respingando em mim. Vamos continuar. Eu não perdi tanto tempo assim. Deixa eu ver aqui. Oh, olha só o que eu encontrei. Mais uma caixa misteriosa. Bora ver o que tem aqui dentro. A produção fechou isso muito bem fechado, mas olha só. É a primeira peça do quebra-cabeça. Olha só. Quase perdi mais uma caixa misteriosa. O Enaldinho me falou que pra sair daqui eu precisava completar tudo. Vamos ver o que tá faltando. As peças se encaixam. Agora só falta mais uma. Eu vou usar a estratégia de andar de cócoras. E mais rapidamente ainda, mais uma caixa. E olha só, nessa caixa tem água. Pelo menos aqui eu não vou passar muita sede. Isso aí, Luizinho. Bebe essa água e perde muito tempo no labirinto. É verdade. O Thiago tem razão. Eu não posso perder muito tempo. Mais uma caixa. Tomara que aqui dentro esteja a outra parte que eu preciso desse quebra-cabeça e uma comida. Eu vou levar comigo pra comer lá fora. Bora. Eu tenho que ir rápido. O chão daqui tá molhado. Deve ser por culpa do Thiago. Vamos continuar. E ó, pelo visto aqui, eu tô numa encruzilhada. Tem esse caminho aqui pra esquerda e esse outro pra direita. Eu acho que eu vou comer um salgadinho, porque eu tô morrendo de fome. Quanto tempo, produção? Quase 5 minutos e meio. Já tenho 8. Eu tenho que correr, só falta uma peça, mas eu tenho que decidir pra qual lado. Eu não tinha olhado bem, esse lado tá fechado. Olha o que eu acabei de encontrar. Mais uma misteriosa caixa. Pronto, acho que agora
Será que eu tô completo? Aqui, aqui. Aqui, aqui. Pronto! Enigma desvendado! Uhul! Agora só me falta achar a saída. Pra cá com certeza não é. Então, só me resta vir pra cá e... Caramba! A chegada! Quando a gente tá abaixado aqui, parece que isso é infinito. Agora é a hora da grande dúvida. Quanto tempo eu fiz? 7 minutos e 7 segundos. Isso! Eu tô na frente! É. Reinaldinho, agora é a sua vez. 3, 2, 1, valendo! E ajoelhado não é uma tarefa fácil. Esse labirinto, ele é realmente muito grande. Eu tenho 3 opções. Ir pra cá ou ir pra cá. Eu acho que vou precisar daqui. Ah, uma caixa. Já achei uma peça. Caraca, mano. Esse labirinto, ele é muito grande. Tem caminho pra cá, tem caminho pra cá e tem vários caminhos pra cá. Eu nunca gostei de jogar jogo de labirinto quando era pequeno por causa disso. Eu sempre fico confuso. Mas, ó, eu acho que pra cá eu volto pro início. Aqui é mais sensato eu procurar. Lugar sem saída. Eu não posso ficar perdendo tempo em lugares sem saída. Deixa eu procurar aqui, porque pode ter mais uma caixa. Nada. Mais um lugar sem saída. Tô achando que eu vou pra aquele lado de lá. Nossa, mano, meu joelho tá doendo muito. Pera, mais uma caixa. Confete? O que que significa confete? Eu não tô entendendo. Será que algum... Isso tudo é pra te atrapalhar! Caraca, mano, ele me deu literalmente um banho de confete! Ah, não posso deixar isso embalar. Eu tenho que continuar seguindo firme e forte o labirinto. Eu só tenho que tomar cuidado pra não abrir as caixas de interrogação com trollagens. Parece que é uma infinidade de lugares. Eu já não lembro por onde eu entrei. Se bem que esse caminho mais fino aqui, eu acho que eu ainda não passei. E ó, mais uma caixa. Deixa eu ver. Um chips. Eu até tô com um pouco de fome, mas eu não vou me distrair. Então, caixinha de interrogação, pode ficar onde você tava. Eu só quero caixas com quebra-cabeça. Vamos, Reinaldinho. Tem mais uma caixa ali daquele lado. Eu vou até ela. Pera, pera. Mais uma peça. Isso! Eu consigo juntar uma parte do quebra-cabeça desse jeito. Falta só mais uma peça. E pelo visto, eu só tô vendo esse caminho. Vamos passar pelo caminho aqui. Ai, mano, 2 outros lugares pra ir. Pra esse lado de cá, não tem nada. Pra esse lado de cá, tem uma caixa. Não quero, eu tô com medo de abrir essa caixa, porque pode ter mais uma trollagem. Deixa eu ver o que que tem nela. Ai, mais uma peça do Enigma. Mais uma peça. Agora é só completar desse jeito aqui. E pronto. Enigma montado com sucesso. Agora eu não tenho que abrir mais caixa nenhuma. É só descobrir aonde que é a saída desse lugar. Inclusive, seu tempo tá correndo, Reinaldinho. Ai, mano. Vamos lá. Pra cá não. Pra cá tem mais uma caixa. Mas eu não vou ser bobo de abrir essa caixa. Deixa eu ver. Meu Deus. A linha de chegada. Eu não acredito. Eu saí. Consegui. E aí, Thiago? Quanto tempo eu demorei pra sair do labirinto? 6 minutos e meio. Pera, eu fui melhor que os meninos? Foi melhor que os meninos. Caraca. Mano, se o Fernandinho fizer um tempo maior do que o meu, eu automaticamente venço esse jogo. Último participante, Fernandinho. Tá preparado, Fernandinho? Não. Mesmo assim, vamos lá. 3, 2, 1 e valendo. Eu já vi que o lado de cá não tem nada, então eu não preciso vir pro lado de cá. Lado esquerdo aqui, não sei. Eu vou vir pro lado de cá. Nossa, é muito grande esse lugar, meu Deus. Eu vou vir pro lado de cá. Às vezes pode ter alguma coisa muito legal. É, nada aqui também. Eu já tô começando a ficar com muito medo de não conseguir sair daqui. O que é aquilo? Que é isso? Achou uma caixa. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Que é isso? É uma espécie de quebra-cabeça. Metade do tupete do Reinaldo e metade da viseira. É, deixa eu vir agora pro lado de cá. O problema de um labirinto desse é que ele é totalmente colorido. Se ele fosse uma cor de cada lado, seria mais fácil. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ai, não tem nada aqui. Outra caixa, outra caixa. Pano de slime? Acho que não deve ter nada disso aqui, não. Deixa eu ver se tem... Meu Deus, e agora molhou meu quebra-cabeça. Isso aqui podia ser muito importante. Eu vou tentar ir para lugares que eu não consegui ir ainda. Pior que eu não lembro. É tudo a mesma cor, não sei se eu já entrei aqui. Se eu já, não sei. Bora que o tempo tá passando, Fernandinho. Não sei, mas eu não tô conseguindo sair daqui. Ó, achou uma caixa. Deixa eu ver o que, que tem dentro dessa caixa. Um controle de drone. Tá, agora que eu consegui o drone, eu vou conseguir ver onde tá o início e o final desse labirinto e as outras caixas pra eu terminar de montar o meu quebra-cabeça também. Ó, já ouvi o barulho que ele ligou. Tá, tá subindo o drone, já tá subindo. Agora eu já consigo ter uma visão melhor do meu labirinto. Deixa eu dar uma viradinha nele que eu consigo ver melhor onde que pode estar a saída e as outras caixas. Olha eu aqui, drone, ó. Olha eu aqui. Já achei uma caixa e possivelmente pode ser a continuação desse quebra-cabeça que eu tenho que terminar. Achei a saída do meu labirinto. Deixa eu ver se tem mais uma outra coisa aqui. Achei mais uma caixa, galera. Tá, agora que eu identifiquei onde tá todas as caixas e até a saída do labirinto, eu não preciso mais desse drone também. Eu só preciso ir até lá. Tá aqui a outra caixa. Não esquece que o tempo tá correndo. Eu sei, mas agora tá mais fácil. Eu achei a outra peça do quebra-cabeça. E eu acho que ela encaixa mais ou menos aqui assim. Meu quebra-cabeça molhou, mas dá pra entender. E agora eu preciso continuar. Deixa eu ver se eu acho a outra caixa que eu tinha procurado. Eu acho que ela tava mais ou menos ali. Ai, deve ser a outra parte do quebra-cabeça.
Vai, abre, abre. Ah, beleza. Eu acho que ela encaixa aqui. Yes! Eu consegui desvendar todas as peças do quebra-cabeça. Vamos lá, saída, saída. Ah, é a chegada. Eu consegui sair desse labirinto. Ei, Thiago, qual que foi o meu tempo? 7 minutos e 58 segundos. Isso quer dizer que eu venci? Não. E quem conseguiu fazer o percurso do labirinto em menos tempo foi o Enaldinho! Isso! Eu sabia que eu era o mais rápido! E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.